curiosidades, horários e expectativas da grande final, ou não tão grande assim, do AMA Supercross 2023. Salve rapaziada, pra você que não me conhece, eu sou o Júnior Andrade aqui da CyberMX e tô aqui pra aquele videozinho do preview da final do AMA Supercross, cara. Preview, os horários, como assistir, você encontra tudo aqui. Mas antes disso, eu quero pedir pra você aquele velho sistema, deixar aquele like, aquele comentário, compartilhar com um amigão e fazer um pequeno reviewzinho aqui da última etapa, a penúltima etapa, que foi em Denver, no Colorado. Foi uma etapa muito louca, mas vou ser bem curto, não vou entrar em pontos. Primeira coisa, Enzo Lopes. Ah, cacete! Venceu uma hit, cara. Até que enfim, cara. Até que enfim, um momento de destaque a mais, assim, nele. E, bom, foi muito bom pra ele, andou muito bem, na minha opinião. Ele cometeu alguns erros, mas ele teve calma, respirou, começou a se acertar de novo as linhas. Teve um pouquinho de sorte, claro, do Jet ter se embananado, mas situação de corrida é corrida. Ele aproveitou a oportunidade, venceu sua hit e, cara, foi muito bom ver ele naquela posição. E na 450, ah, my God, cara, na 450, vocês sabem, eu peguei até hoje o boné autografado do ET, porque foi de FET. O título que parecia estar tudo encaminhado, era só levar para casa. Uma fatalidade, na minha opinião, foi uma fatalidade. E, bom, caiu no colo do Sexton. Pra você que não sabe, o Sexton já é campeão. Não foi declarado campeão porque foi na situação que aconteceu na semifinal. E o Tomek que tinha que não estar inscrito na final, porque ninguém tira mais dele. Mesmo se ele não correr, ele continua em primeiro, porque o Tomek está de fora. E o Ken Roczen, que é o terceiro campeonato, não tem como chegar. Então é isso, Jay Sexton é campeão do AMA Supercross 2023. Na minha opinião, não foi como o primeiro título dele da 250 foi foda, porque ele não conseguia ser mais apto, ele não conseguia vencer uma hit, ele não conseguia vencer uma event, ele tomava taca do Austin Faulkner de todos quanto é jeito. Austin Faulkner machucou, ficou de fora uma etapa e mesmo assim o Sexton nem pegou o red plate. Aí depois ele venceu uma, conseguiu o red plate e foi campeão. Então esse realmente caiu no colo. Esse agora caiu no colo também, querendo ou não, porque, cara, a disputa do título estava entre dois caras, Cooper Webb e Eli Tomek. O Sexton cometeu erros a temporada inteira, então isso tirou ele da disputa do título. Porém, o Cooper Webb, fatalidade também, o tombo dele foi besta e o Adam Cesarulo, infelizmente, acertou ele, que tirou ele da temporada. E o Eli Tomek deu aquele overjump um pouquinho e o tendão dele... E foi de F. Então, todos os ares colaboraram aí para que o Jay Sexton fosse campeão. Que nem eu falei, não foi tão feio assim. Porque ser campeão não é feio, né? Vamos falar a verdade. Mas não foi tão caiu no colo igual o primeiro. Porque nesse ele venceu a corrida. Ele, sem dúvidas, é o cara mais rápido da categoria hoje. Mas devido a tantos erros que ele cometeu na temporada, ele estava longe do título. Ele era o terceiro candidato ao título. Mas os dois da frente ficaram de fora. Então, querendo ou não, caiu no colo. E a Honda, campeã das três categorias do AMA Supercross. 250 Leste com Hunter Lawrence, Oeste com Jet Lawrence e 450 categoria Rainha com Chase iFood, que não é iFood, mas agora é um campeão. Sexton. E agora vamos pro preview, né? Deixa aquele likezão já, hein? É, rapaziada, é as curiosidades aí. A primeira corrida que aconteceu em Utah foi... Vamos falar em português, né? A primeira corrida que aconteceu em Utah foi em 2001, 28 de abril de 2001, no atual Rice-Eccles Stadium. E o vencedor, então, foi ele mesmo, o GOAT, Rick Carmichael. Uma semana antes dessa etapa, ele teria vencido o título do campeonato em cima do Jeremy McGrath. E nessa etapa ele já era campeão, mas ele venceu de novo essa etapa. E em 2002 ele tornou a vencer a etapa de Utah. Então 2001 e 2002 aí, Utah foi a casa do Rick Carmichael. No total de corridas, Salt Lake City sediou 21 etapas do AMA Supercross. E essa, a grande final 2023, será a 22ª etapa. Sediada então em
Utah. Até final do vídeo eu aprendo a falar. Entre 2005 e 2008 não teve corridas em Salt Lake City, no estado de Utah, voltando então a ter em 2019 e ficou até 2013, e era a semifinal do campeonato então de 2009 a 2013. E de 2014 a 2016 não teve etapa em Salt Lake City, voltando em 2017, numa corrida que, meus amigos do céu, que corrida louca! Cara, Eli Tomac e Ryan Dungey empatados em ponto. Ryan Dungey larga na frente, Eli Tomac daquele modelo larga no rabo da cutia. Larga acho que 15º, 16º, se eu não me engano. E meus amigos, modo ET no máximo. Ele veio, passou geral, passou Ryan Dungey, faltando 5 minutos e ainda abriu um caminhão. O modo ET era cabuloso. Depois disso, ele deu uma vacaiada algumas etapas, chegando na final um pouco atrasado, e teve toda aquela cena que fizeram lá, que muita gente interpreta de um jeito como maldade, outros interpretam como um show pro espetáculo, mas não vem em questão. Mas que vale a pena você assistir essa corrida, Salt Lake City 2017. Vale a pena, que meu amigo, o trem foi doido, foi mó DT louquiçado. E em 2019 não teve etapa também em Salt Lake City, voltando em 2020, e o ano ainda a pandemia. E cara, salvou o campeonato Salt Lake City. Você que não sabe, as últimas 7 rodadas do campeonato esse ano foram feitas em Salt Lake City. Tinha corridas no sábado e na quarta-feira. E ali foi finalizado o campeonato, todo mundo trancafiado dentro do estádio, não podia sair, uma loucura. Se alguém ficasse doente na equipe, condenava a equipe inteira. Mas finalizou o campeonato e foi também o ano que o Tomic venceu seu primeiro título na 450. E foi em 2020, aí ele venceu pela Kawasaki o primeiro título aí do Supercross na 450, que ele vinha batendo na trave, fazia hora e não tinha ganho. Um detalhe também, um boato, lembrando que são boatos, algumas coisas que eu já li por aí, mas nada se confirma, que devido Salt Lake City ter salvado, vamos dizer assim, o campeonato esse ano, e também a Utah, não lembro se é Utah Sports ou Utah Motorsports, ter entrado com um patrocínio muito forte no campeonato do Supercross, eles quiseram a final, eles quiseram manter a final. E como além de ter salvado, eles colocaram muito dinheiro, provavelmente milhas e milhas, Las Vegas não sediou mais a final lá. E há boatos que falam que Las Vegas não queria outra etapa, ou é a final ou não vai ter. E como Salt Lake City quebrou esse galhão, querendo ou não, ficou em Salt Lake City a final, e Las Vegas saiu fora do calendário. Las Vegas era top, bicho. As marcas mais vencedoras aí da etapa de Salt Lake City é a Kawasaki, que tem 8, e a KTM com 7. E provavelmente vai ficar dessa forma, já que a KTM não tem ninguém com potencial de vencer, e a Kawasaki também não. Só se raios acontecesse e o Cianciarulo vencesse, eu ficaria feliz demais se ele vencesse, porém acho difícil. Já o maior vencedor dessa etapa é ninguém mais, ninguém menos que o anão. Cooper Webb venceu 4 vezes a etapa de Salt Lake City, 3 vezes dela só em 2020, que foi aquelas 7 rodadas finais que teve da final do campeonato. Na minha opinião, ele venceu tanto assim porque o Tomac deu uma manuseada por causa do campeonato, que ele estava com uma bela vantagem. Mas não tiro mérito nenhum do anão, porque eles andaram demais. Inclusive teve uma etapa que caiu um pouco de água lá, choveu. E cara, é outra corrida que vale a pena você assistir. O Eli Tomac e o Cooper Webb engataram um ritmo na lama sensacional. Pra você ter noção, eles deram 2 voltas no Ken Roczen. No Ken Roczen, o cara que venceu corrida lá, teve etapa que ele tomou 2 voltas. Então, cara, tá certo, a anemia tava naquela situação. Venceu, tava tudo bem, perdeu, tava doente. Brincadeira à parte, só uma zoeira minha com ele. Mas nessa etapa, o Eli Tomac e o Cooper Webb tava num nível absoluto, absurdo. E ainda tem uma das rodadas que foi a que o Tomac largou lá no rabo da cutia, onde o Cooper Webb fala pra ele no gate, se eu não me engano a frase, vou tentar achar pra vocês e colocar aqui. Ele fala: "Ei, Big Dog, está pronto para batalhar hoje?" E xinga ele lá de algum nome aí e tal, meio que tentando afetar a memória do Tomac. O Cooper Webb larga na frente, o Tomic quase em último, e o Tomic chega a menos de 2 segundos do Cooper Webb. Então, Cooper Webb venceu, mas não conseguiu tirar o título do Tomic. O Tomic foi campeão esse ano aí de boa, e o Cooper Webb é o maior vencedor de Salt Lake City.
E o único piloto a vencer pela primeira vez em Salt Lake City foi Zach Osborne. Eu gosto muito do Zach. Zach Osborne venceu pela primeira vez em Salt Lake City, onde foi uma loucura. A Husqvarna, a Rockstar Energy Husqvarna, deu varredura no pódio, cara. Eles fizeram um pódio com o Zach Osborne vencendo, o Jim Wilson P3 e Jason Anderson em segundo. Foi as três Husqvarna da época no pódio. Então, o chefe de equipe da Husqvarna ficou feliz nessa etapa aí. Porém, o patrocinador ficou triste. Três bônus numa pancada só. Dói. Ou não dói, né? Porque quem tem dinheiro é essa galera aí, né? Agora mesmo estão sustentando o Greg e o Malco sem andar de moto. Na 250, Joe Shimoda, o japonesinho aí, venceu pela primeira vez em 2021 em Salt Lake City. Assim como Jason Anderson também venceu sua primeira corrida em 2013 em Salt Lake City com a linda Suzuki Rockstar. Então vamos lá para os horários dessa etapa. Para assistir você já sabe. Quer saber como assistir, quer ver notícias, horários, tudo? Fica ligado nas nossas redes sociais, Instagram, nosso site se encontra de tudo. Lembrando vocês, tem o nosso bolão do SX, já tá terminando. Tem um bolão do Ama Motocross, tem um bolão do BRMX. Então acessa aqui, ó, www.cybermx.com.br. Fica ligado em tudo. Nosso Instagram, nossas redes, tá tudo aí embaixo. Dá essa força, não vacila não. Bom, antes dos horários, tem uma coisa muito boa essa semana. Essa semana vai ser transmitida a cerimônia de abertura. Então sintoniza lá no site da Cyber lá, que você vai ficar ligado em tudo, não vai perder nada. Os treinos, o Race Day vai começar às 5h30, às 17h30 de Brasília aí. Você já começa a ficar ligadão nos treinos e ver as melhores voltas aí, quem vai sair na frente aí. Campeonato decidido em algumas, pilotos querendo vencer em outras. Então vai ser interessante de ver isso aí. A partir das 5h30, você já fica ligado nos treinos. E às 10h30, às 22h30, você já fica ligado na cerimônia de abertura. Começa exatamente às 10h30. E a partir das 11, o grid cai pela última vez do Woman Supercross em 2023. Então, perca tempo não, fica ligadão. E é isto, vamos lá para as expectativas. Bom, eu vou falar um pouco da expectativa da 250, porque a 450 tá sem graça. Bicho, tem dois piloto factor. Se eu não me engano, no total, são uns que 3 ou 14 pilotos factor. Só tem dois, cara. Que esporte brutal, não? Então, vamos lá. Na 250, o que eu espero? Cara, sinceramente, eu vinha torcendo aqui faz dias. Vocês sabem, você que acompanha, pro Red Jay Hampshire vencer uma e ele venceu a última. Bom, vamos começar pelo Enzo Lopes. O que eu espero do Enzo Lopes? Minha expectativa? Cara, infelizmente, não é das melhores. Porque eu sei que ele ficou doente. Ele falou lá no, na entrevista que ele ficou doente. Eu sei que ele ainda não tá 100%. Então a galera, os adversários deles estão muito bem, eles estão até melhorando nessa fase final. Enquanto o Enzo tá mal, tá com a gripe zona braba, no, ele dando entrevista lá em Denver, na Hit, ele tava igual eu quase aqui, então não dá pra saber exatamente o que vai ser, cara. Mas eu colocaria ele num sétimo ali, eu acho que ficaria bom pra ele e torcer pra esse sétimo ser na frente do Levi Kitchen. Mas eu acho que mais que isso é muito complicado, porque tem muita galera com muita sede e ele não vai aguentar os 15 minutos num batidão alto devido a ele ter ficado doente. Então eu acredito que ele segurar um sétimo ali vai ser bacana. Prioridades? Terminar na frente do Max Volland, óbvio. E também na frente do Levi Kitchen. Vencedor? Cara, sinceramente, eu acho que alguém da Star Race leva ou o RJ Hampshire. Eu acho que os Laurencin não leva. Eu acho que vai dar Hampshire, Jordan Smith, Levi Kitchen ou o Raiden Deegan também tem chance de vencer, cara. Por mais que o Levi Kitchen tá naquela disputa com o Enzo melhor que ele em algumas etapas, o cara é factory, cara, como vocês já viram, eu falo às vezes, nego discorda, mas a gente já vê isso acontecer, não é de hoje. Os pilotos factory parece que eles estão ruins, ah, beleza, que tá ruim, tá tomando taca, mas parece que tem dia que a chave vira, é outro cara debaixo do capacete, as largadas estão melhores, a velocidade vem e o cara anda muito, que nem podemos ver o Levi Kitchen. O Enzo Lopes, infelizmente, até o momento não tem um pódio. Foi melhor que o Levi Kitt em várias corridas. Porém, o Levi Kitt venceu corrida, fez dois pódios e ganhou acho que duas ou três hits. Então, tipo, o cara tá mal, mas do nada ele já tá lá na frente. Então, cara, eu não sei se é uma coisa de factor, é uma coisa do piloto.
Mas isso aí, infelizmente, na minha opinião, é uma desvantagem aí pro Enzo, porque ele vai bem melhor que o cara, porém, na outra semana, o cara pode estar lá ganhando, enquanto ele tá continuando ali no mesmo pelotão que ele já estava. Então, vai, meu palpite, não vou enrolar muito, eu vou colocar Hampshire primeiro, torcendo muito pra ele ganhar. Em segundo, eu vou colocar Jordan Smith, terceiro, Jet Lawrence, quarto, Raiden Diga e quinto, Hunter Lawrence. Ah, loucura. Eu sei que é loucura. Mas tô dando um chute aí. Coloquei o Hampshire, que é o que eu quero que vença a etapa. E os outros eu meio que chutei aí, dando uma deduzida, porque é difícil. Vamos pra 450. Deixa aí o seu palpite embaixo. Na 450, meu bom do céu, eu tenho que pegar o nome dos privados ali, porque eu não sei nem quem que é os caras que tá andando. Mas vamos lá. Vencedor. Quem Anemia Roxen vai botar esse Suzucão no topo de novo? Quem eu queria de verdade? Que o Adam Sensarulo vencesse, mas acho que não vai rolar não. Então, Ken Roxen primeiro, Jay Sexton segundo e Adam Sensarulo terceiro. Quarto, Aaron Plessing, que voltou essa etapa. E quinto, é o Justin Hill, né? Eu confundo os dois. Justin Hill em quinto, é isso. Esse é meu palpite aí pra essa etapa. Enzo Lopes sétimo, como eu falei. E esse é meu top 5 aí da 450. Deixa o seu embaixo, deixa o like. Muito obrigado se você assistiu até aqui. Deixa aquele likezão, compartilha, não vacila. É nóis, tamo junto, até o próximo vídeo. Desculpa aí, não tá saindo os review. O preview deu uma atrasada, que minha vida tá uma loucura. Mas não vacilei com vocês. Tô aqui, tô fazendo. Então, chumba de like. Conecta lá no nosso site, nas redes sociais. E tamo junto. É nóis. E o Toma que machucou, bicho. Ô, bicho. Machucou, bicho. Pelo menos somos o segundo maior vencedor de My Events da história da 450. Tirando o apelão Jeremy McGrath. Bah!